Jenny, what are you doing here? Well, I... Ah, I get it. An idea of Chief Quimby's so you can see me at work. That's right, Uncle Gadget. Spot on. Well done, Gadget. You managed to scare all the mad agents away from the city center, and the police department was able to regain control of the precinct. I don't know how you're so skilled, but it's impressive. You can count on me, Chief. Yes, Brain. Where are you? In the residential neighborhood? What? There are mad agents there? Oh no, what are you saying? They trapped the residents inside their houses and took over the residential neighborhood? Yes, we're coming. Uncle Gadget, we need to get into the residential neighborhood. We need to force the mad agents out and free the residents. Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreva, ativa se não. É o segundo episódio desta aventura de Inspector Gadget. Super mega like, subscreve, ativa sininho para não perderes nada. Já sabes, temos mini jogos para fazer. Vamos ver o que é que isto vai dar. Link na descrição, tudo com tudo. E parece que por aqui temos um. Olha uma carrinha da Mad. Ai meu Deus, bora lá. Ok, aqui temos qualquer coisa. Ah, está aqui o bossão dentro da caixa do correio. Entrega os correios agora. Não, meu Gadget, ele está camuflado. Ok. Um agente da MED está preso dentro deste edifício. Temos de o parar rapidamente. Ok, o Gadget vai cuidar disso rapidamente, mas o caixote do lixo explodiu. Acertar. Toc toc, vai bugiganga, vai. Seja o primeiro a quebrar a porta. Esta vai ser fácil. Isto era só dedinho, dedinho, amiguinhos, dedinho aqui. Dedinho e pimbas, já está limpinho, dedinho já está limpinho, estão a ver? Estão a perceber? É isso. É isso, é isso, é isso. Congratulations, Gadget. Thanks to you, we managed to stop that bad guy. There are fewer and fewer mad agents. Cada vez há menos agentes de louco por aí. So it's yours. Ok, bora. Temos mais uma engrenagem. Temos mais dois mini-jogos para fazer nesta zona. Vamos ver o mapa. Temos mais um aqui. Temos de ir por dentro do edifício. Certeza. Certeza. Temos de ir por aqui. Ok, bora lá. É onde? É aqui? É aqui. Vai, vai. Gadget Umbrella. Que é o chapéu Gadget. Então, olha aqui. Mais um símbolo da Mad. Ela vai me dar uma sessão de ginástica grátis. Estranho. Ok, parece que ninguém morreu ainda de exaustão. Treine comigo. Decora os passos e depois despita na ordem certa. Ok, vamos tentar super mega likezão. Cima, esquerda, cima. Ok, já está. Hey, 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 hey.
sou bom. A ginasticar. Baixo, baixo, cima. Caraca, sou o mais rápido de sempre. Também acho que nem interessa ser o mais rápido. Interessa é não perder. Ok, um já está completamente mortinho da Silva. Porque errou já 3 vezes. Ok, bora. Esquerda abaixo, esquerda abaixo. Ok. Eu tenho 3 vidas e ele só tem uma cada um. Baixo, esquerda, esquerda, direita. Baixo, esquerda, esquerda, direita. Faleceram todos! Todos falecidinhos! Sou maior, gadgetzão, maiorzão. Ah, pois é, aqui ninguém me conhece, ninguém me vem aqui dizer como é que eu faço as coisas. Eu é que sei, aqui o zig-zag, é que sabe, manos. Ok. Ah, a secção de aeróbica foi muito a fixe. Ok. A treinadora esqueceu-se de mais uma engrenagem. Ela sem engrenagem nem aparece. She tried to weaken Uncle Gadget by wearing him out. He was really lucky again. Ok, parece que tive sorte novamente. Sorte nada. Um gajo... Inspector Gadget nunca tem sorte. Meu. É porque sabe mesmo as cenas. Sabe mesmo as cenas. Pois é. Go, go, roller skates. E vamos ver o que é que há por aí, por aqui no resto do bairro. Como é que se sai daqui, manos? Deixa eu ver o mapa. Ah, tenho de ir lá em baixo. Carrinha da Med. Outra carrinha da Med. Isto está cheio de agentes mádicos. Mádicos. Agentes maus. Ok, vamos ver qual é o mini jogo aqui. Não tenho coragem de entrar em casa. Mas dá uma olhadela. Fica aqui que eu vou dar uma olhadela. 1, 2, 3, bugiganga luz. Localize o agente louco apontando a sua lanterna. Bugiganga para ele. Espera até ao último instante para virar, mas cuidado para não esperar demais. Ok, temos de clicar no momento, tentar ficar mais perto possível, que o gajo fique mais perto de nós possível. 1,29m. Ganhei! E houve um que foi apanhado, manos! Pois é! Meta-se com o gajetão, leva na bundazão! Bundazona! Na bundona! Palmadinhas no rabo! Bora! Super mega likezão! Eram 3 missões aqui. Ok, consegui. E os agentes da Loki fugiram do prédio. Da Loki, que é da Matt. À espera de ligação. Oh, my secret gadget phone. Chief, is that you? Where? In front of which house? Ok, I'll look at the map and I'll be right there. Ok, o chefe já me ligou outra vez. E ele está aqui. Pimbas. Patins. Ok, eu acho que ele está ali, amiguinhos.
nós já concluímos as missões aqui do bairro residencial, portanto este episódio vai ser mais pequenino, mas vai ficar por aqui, está bem? Espero que tenhas gostado. Adeus e até à próxima. Fui!